Uma das coisas que eu acho mais bonitas do povo brasileiro é a nossa alegria. Não é? Um povo que passa as dificuldades que o nosso povo sofre. E, no entanto, tem uma energia, uma alegria que os mais ricos aí não têm. Vive tudo de cara amarrada. Eu não sei se vocês sabem disso, mas um dos maiores índices de suicídio no mundo é da Suécia. Cadê o povo triste? Se algum de vocês descendo de Suíça, me perdoe, mas eu não tenho medo de morar na Suíça. Vou nada. Eu já fui chamado para vários lugares. Eu nunca saí do Brasil. Eu só saio daqui se o governo me botar para fora. Mas não botando, eu vou ficando. Vou nada. Em primeiro lugar, eu fico com agonia. Onde é que eu acho pão? Agora, aqui no Brasil tem também. Eu vou dizer uma coisa. Brasília, se algum de vocês é de Brasília, me perdoe. Mas é um lugar triste dos 600 diabos. Eu nunca vi uma padaria em Brasília. Nem tem uma coisa que humaniza muito. Não tem beco sem saída, não. Porque ela foi toda traçada. Então, aquelas avenidas enormes, que a gente olha as coisas, pensa que é perto, vai andar, vai. E cinzenta, sem cor. Eu vou dizer uma coisa. A primeira vez que eu fui lá, eu digo, a impressão que eu tenho é que fizeram um susto a essa cidade e ela perdeu a cor e nunca mais ganhou, recuperou. Com a sobrada. Eu vou dizer uma coisa. Eu não pretendo morrer. Eu não pretendo morrer, não. Mas se um dia me acontecer isso, eu peço a Deus que não seja em Brasília, porque eu vou dizer uma coisa. Eu tenho impressão que é o cemitério mais desconfortável do mundo, é o de Brasília. Pois bem, a Suíça toda é assim. Um país triste. Né? Um amigo meu que foi morar lá, ele me escreveu, ele disse: Ariano, eu vou me mudar, eu não aguento mais não. Só aquele negócio de cumprir a lei. Ele disse: eu já estava tão enjoado que eu um dia esperei que desse 11h30 da noite. A rua estava. Eu esperei que o sinal fechasse e atravessei com o sinal fechado. Pois bem, tinha uma velha olhando. Disse: atravessou a rua com o sinal fechado, uma vizinha dele. Vou avisar. Denunciou ele à polícia. Já pensaram? Um país de dedo duro, não é? Foi denunciado. Agora também, eu digo sempre a essas olhas, eu não sei vocês, mas eu minto. Eu não minto para prejudicar ninguém, não. Mas eu, às vezes, tem um ditado brasileiro que eu acho uma coisa ótima. O pessoal diz, os próprios brasileiros dizem: você faz um convite a um brasileiro, se ele disser eu vou, pode ir ou não. Mas se ele disser eu vou fazer tudo para ir, pode ter certeza que ele não vai. Eu sou assim. Eu digo. Eu digo. Pois bem. Aí eu contei já essa história por aí também. Negócio de escrever carta. Eu gosto muito de receber carta. Aliás, está ficando fora de moda, né? O computador está acabando. Mas eu ainda recebo carta. E eu gosto. Mas eu não tenho tempo de responder tudo, não. Eu sou um sujeito muito ocupado. Aí, quando eu me encontro com as pessoas, a pessoa diz: não recebeu minha carta, não. Aí eu digo: recebi e respondi. Certo? Ele sabe que é mentira. Eu sei que ele sabe que é mentira. Ele sabe que eu sei que ele sabe que é mentira. Mas ele é brasileiro como eu, então ele entende que o que eu quero dizer é o seguinte: eu não respondi sua cara, não, mas eu gosto muito de você. Pronto. Não é? Pronto. Aí pronto, fica assim. Foi bem. Esse meu amigo foi dizer isso.
Esse meu amigo foi dizer isso, na Suíça. Um amigo dele, suíço, disse para ele: olha, sábado é meu aniversário, vá lá. Ele disse: pois não, eu vou. Aí não foi. Encontrou com um amigo no meio da semana seguinte, o amigo disse: você não foi ao meu aniversário? Ele disse: não recebeu o meu telegrama, não. Aí o suíço disse: como é? Você me passou o telegrama? Ele disse: passei. O comandante processou o correio. Repare que sujeito chato. Processou o correio. E o correio, que também é suíço, provou que ele estava mentindo. Ele aí se mudou, foi para a Itália. Tá certo? Ele disse: eu vou para um lugar mais parecido com o Brasil. Olha, num lugar desse eu não vou, não há quem me faça. Eu não vou. Deus me livre, igual. Um lugar que a gente não pode nem mentir. I wonder if God got a plan for everyone.